Boa tarde, senhoras e senhores deputados. Boa tarde, servidores da casa, público presente. Antes de mais nada, desculpe um pouco o atraso para o início da sessão. Daremos início agora à sessão solene de abertura da primeira sessão legislativa da 13ª legislatura. Sob a proteção de Deus, iniciamos nossos trabalhos. Havendo número legal, está aberta a sessão solene de instalação da primeira sessão legislativa da 13ª legislatura. Quero registrar a presença do ilustre vice-governador do Estado, até bem pouco tempo, companheiro dessa casa, nosso amigo Tiago Pampolha. Quero registrar também a presença do eminente presidente eleito do Tribunal de Justiça do Estado do Rio de Janeiro, excelentíssimo desembargador Dr. Ricardo Cardoso. Quero registrar também, agradecer a presença do Procurador-Geral de Justiça do Estado do Rio de Janeiro, Dr. Luciano Matos. Agradecer também a presença do Dr. Marfan Martins Vieira, Subprocurador-Geral de Justiça. Agradecer também, compondo a mesa aqui, meu irmão, novo procurador-geral dessa casa, Dr. Robson Maciel. Quero estender o meu agradecimento à presença da primeira-dama do Estado, Annaline Castro, está ali na plateia, junto com a minha esposa Manuela, Ana, Camila, doutora Aline. Muito obrigado pela presença nessa tarde de hoje. Dois, né? Queria convidar aqui para nos auxiliar com o hasteamento da bandeira, deputada Marta Rocha, por favor. Deputado Luiz Paulo, por gentileza. Para o hasteamento da bandeira nacional do Estado do Rio de Janeiro, solicito a todos que se coloquem em posição de respeito para a execução do hino nacional. Ao som do mar e à luz do céu profundo, fulgura só o Brasil, farão da mão.
bosques tem mais vida. Nossa vida no teu seio, mais amores. Ó pátria amada, dona da salvação. Brasil de amor eterno, seja símbolo. Olá para o que ostentas estrelado. Bendigo verde e ouro dessa flâmula, paz no futuro e glória no passado. Mas segues da justiça, clama forte. Verás que o filho teu não foge à luta, nem tem ninguém que adora a própria morte ter adorada. Entre outras mil és o Brasil, a pátria amada. Dos filhos desse sol és mãe gentil, pátria amada, Brasil. Neste momento, a presidência tem a honra de convidar o excelentíssimo senhor vice-governador Tiago Pampolha para proceder à leitura da mensagem Plano de Governo no cumprimento ao disposto no artigo 145, inciso 8º da Constituição Estadual. Muito boa tarde a todas e a todos, senhores deputados, cumprimentando aqui toda a sociedade civil presente, imprensa, funcionários da casa. Queria saudar aqui a mesa, na pessoa do nosso presidente, Rodrigo Barcelar. Aqui um saúdo, parabenizo pela excelente condução e pela vitória à presidência da casa. Cumprimento nosso procurador, Robson, cumprimento e saúdo o nosso presidente do Tribunal de Justiça, Ricardo Cardoso, cumprimento o nosso PGJ, nosso procurador-geral, doutor Luciano Matos, excelentíssimo senhor presidente da Assembleia Legislativa do Rio de Janeiro, deputado Rodrigo Barcelar, senhoras e senhores deputados. Saúdo ainda a presença da nossa querida primeira-dama, Annaline Castro, e a todos presentes. A todos que nos acompanham nesse momento pela TV Alerge e redes sociais. Não poderia deixar de iniciar a minha fala nessa primeira sessão sem antes registrar a emoção de estar nessa casa, onde eu iniciei minha vida política e permaneci por mais de 10 anos. Aqui fui eleito o mais jovem parlamentar da história do Legislativo Fluminense em 2010. Aqui me dediquei a causas que abracei ao longo da minha trajetória como parlamentar e também percorri caminhos para ajudar a construir um Estado justo e sustentável. Hoje, represento o governador do Estado do Rio de Janeiro, o senhor governador Cláudio Castro. Volto com muito orgulho à Assembleia Legislativa como vice-governador e tenho certeza que os frutos colhidos ao longo desses anos nesta casa serão valiosos para essa nova etapa. Aproveito também para desejar sucesso e parabenizar o presidente eleito, meu amigo Barcelar. Sua expressiva vitória nessa última semana demonstrou a capacidade de diálogo que trouxe até aqui e o seu comprometimento com o Estado do Rio de Janeiro. Parabenizo ainda as novas e novos parlamentares eleitos e também os reeleitos que seguem para mais um mandato. Tenho certeza de que o compromisso com a população fluminense e o Estado continuarão norteando os trabalhos das senhoras e dos senhores na Assembleia Legislativa. Compromisso esse que, ao longo dos últimos 2 anos e meio, conduziu a boa relação com o Poder Executivo. Prezar pelo diálogo e uma relação harmoniosa com o Legislativo em prol da sociedade é o nosso dever e será o nosso guia. Reforço as palavras do governador Cláudio Castro. O governo do Estado está empenhado em dialogar e integrar, independente do espectro político partidário. O momento é de união e de trabalhar em sintonia para o melhor do Estado do Rio de Janeiro. Se depois de atravessar um período turbulento, hoje o Estado do Rio de Janeiro vive um novo momento de crescimento econômico e credibilidade.
Isso só foi possível pela união de forças entre os poderes e a sociedade civil. Todos, apesar das diferenças, deixaram as divergências de lado por um único objetivo: avançar em políticas públicas para a sociedade. E avançamos, deputado Dionísio Lins. Hoje, a economia do Rio de Janeiro é a segunda mais dinâmica do Brasil. O Estado fechou o ano de 2022 com mais de 194 mil empregos formais criados. O resultado coloca o Estado na segunda posição no ranking nacional. O Rio também chegou ao fim do ano ocupando o terceiro lugar no ranking nacional em abertura de novos negócios. Foram mais de 295 mil empreendimentos. Atraímos para o território fluminense empresas que são referências no mundo, como a americana Amazon, como a indiana EPL, a mexicana Kavak, a suíça Zurich Airport. Atualmente, o Estado tem mais de 1 milhão e 700 mil empresas ativas. Nosso Estado é responsável ainda por 83% da produção nacional de petróleo, 68% da produção de gás natural. Estamos trabalhando para nos tornar um grande polo gerador de energia, referência na transição energética do Brasil para uma matriz mais limpa. Implementamos o maior programa de educação ambiental do Brasil, o Ambiente Jovem, que particularmente tenho como um dos meus maiores orgulhos da minha vida pública. São mais de 150 núcleos espalhados pelo Estado, mais de 6 mil jovens capacitados para levar para dentro das suas comunidades, cidades, um plano de sustentabilidade que vai beneficiar a cada um dos seus familiares, amigos, vizinhos de suas comunidades. Assinamos na semana passada, deputado Carlos Mink, o decreto que regulamenta a logística reversa no Estado do Rio de Janeiro. Isso era urgente. E por isso mesmo escolhi como primeiro ato como governador exercício. O documento institui normas sobre políticas do descarte adequado de resíduos sólidos, que vão desde pilhas e baterias e produtos eletroeletrônicos e seus componentes. Aliás, essa casa tem uma legislação robusta, fruto do trabalho do deputado Carlos Mink e da Comissão de Meio Ambiente. Queremos trazer à tona a importância das responsabilidades compartilhadas por cada etapa no setor empresarial e reforçar que, pelo enorme valor da indústria e do comércio no Estado, abrimos aqui um caminho para o diálogo e o trabalho conjunto na construção de um espírito coletivo pelo ambiente e sustentabilidade. Queremos e precisamos deslanchar o potencial de geração de renda, empregos e negócios através do fortalecimento da rede produtiva da reciclagem. O decreto busca avançar nesse quesito, juntando num só pacote inclusão social, emancipação econômica de catadores de materiais recicláveis e reutilizáveis. Realizamos a histórica concessão dos serviços de saneamento, que vai universalizar a distribuição de água, coleta e tratamento de esgoto em 47 municípios, deputado Mata Rocha. Serão cerca de 13 milhões de pessoas beneficiadas. Entre os investimentos, 6 bilhões ajudarão a despoluir as bacias da Baía de Guanabara, o Rio Guandu, a Bacia do Guandu e o Complexo Lagunar de Jacarepaguá. Estamos fortalecendo o turismo fluminense com ações voltadas para a captação de novos investimentos, para resgatar o protagonismo do Rio de Janeiro no país e promover o destino das 12 regiões turísticas, lançamos a campanha Apaixone-se pelo Rio. Elaboramos ainda o Plano Estratégico Turismo RJ mais 10, um conjunto de medidas para o turismo nos próximos 10 anos, entre tantas outras ações para fomentar o setor, deputada Célia Jordão. E a Alerj cumpriu um papel fundamental para essa nova realidade. Essa casa cooperou para a reconstrução do Estado do Rio, travando debates e aprovando medidas necessárias, muitas vezes cruciais. A exemplo do regime de recuperação fiscal. Com prudência e sensibilidade, o Legislativo dialogou permanentemente com o Executivo e o funcionalismo, garantiu, assim, que o Estado voltasse a ter previsibilidade e segurança jurídica. O governo também contou com a Alerj para viabilizar conquistas históricas para os servidores. A recomposição salarial para o funcionalismo
em 2022 e 2023 não teria sido possível sem a participação da Assembleia. Tampouco tiraríamos do papel o plano de cargos e salários da saúde, a lei orgânica da Polícia Civil, o sistema de proteção social dos militares, a lei orgânica da Polícia Penal e tantas outras garantias para a educação e outras categorias. Na pandemia da Covid-19, um dos momentos mais duros já vivenciados por todos nós, a atuação no Parlamento foi também fundamental para criar o SuperaRJ. Pelo programa, o Estado atendeu mais de 450 mil famílias em situação de vulnerabilidade, injetando mais de R$500 milhões na economia nos 92 municípios em solo fluminense. Confiamos que a Assembleia continuará desempenhando essa missão. Para isso, reafirmamos a nossa melhor disposição em trabalhar em parceria, com respeito para o melhor pelo nosso Estado e para todos os fluminenses. Também reitero mais uma das nossas missões, o combate à violência contra a mulher. A bancada feminina, que hoje ocupa 1/5 das cadeiras dessa casa, ressalta o compromisso firmado pelo nosso governador. Esta é uma prioridade absoluta da nossa gestão e a recém-criada Secretaria da Mulher é mais um instrumento para ampliarmos essas políticas públicas com esse fim. Vamos juntos seguir transformando o Rio de Janeiro e a vida do nosso povo, com a harmonia entre as instituições, espírito público e o dever que nos foi incumbido pelas urnas, podemos fazer do Rio de Janeiro um lugar cada vez melhor para se viver. Muito obrigado a todas e todos, muito obrigado, presidente. Um excelente dia de trabalho a todos, um excelente ciclo de trabalho a todos. Contem com o governador Cláudio Castro e contem com o vice-governador. Sucesso a todos. Muito obrigado, senhor vice-governador, meu amigo Thiago Pampolha. Mais do que merecedor, a gente quebrou o protocolo, né? Pedimos ao governador para sua figura representá-lo, porque o senhor sabe bem o que é ser parlamentar, o que é passar aqui nessa casa. Queria passar a palavra agora para breves saudações do nosso eminente presidente do Tribunal de Justiça, doutor Ricardo Cardoso. Pode ficar à vontade, irmão. Boa tarde a todos. Excelentíssimo senhor deputado Rodrigo Pacelar, presidente desta Casa Legislativa, e me permita, em nome de quem eu saúdo todos os parlamentares, todos os componentes dessa mesa. Eu fui surpreendido por Sua Excelência com o deferimento dessa fala, dessa saudação. Eu gostaria, se eu soubesse que eu ia falar, eu iria trazer algo mais formal. Mas eu devo dizer que eu estou muito feliz mesmo por estar aqui hoje. Os senhores saibam que esse é o meu primeiro compromisso oficial após a posse sexta-feira. Deputado, eu tomei posse sexta-feira, Vossa Excelência esteve lá, e eu e vários aqui, eu estou vendo vários deputados que me deram o prazer de comparecer, deputada Marta Rocha, deputado ali presente, tantos outros, e eu poder retribuir a gentileza e o carinho dos senhores na minha posse, especialmente na primeira legislatura, em que o presidente, né, abre o ano legislativo. Isso é muito importante para as relações entre os poderes. Essa alegria não decorre só desse fato, decorre porque hoje eu também constatei que está brotando uma amizade entre nós, não é, deputado? Porque não nos conhecíamos, estamos nos conhecendo agora, e eu já percebi que Sua Excelência, nós dois, vamos nos dar muito bem, que temos pontos, ideias e ideais comuns, pensamos muito próximos em alguns aspectos, né? E a gente sente, não é? Nós que somos, eu que já caminho já quase 70 anos,
a gente percebe quando a afinidade surge. Então, isso é muito importante para o estabelecimento das boas relações entre poderes. É ter essa proximidade com o presidente da Assembleia, ter essa proximidade com os senhores, demonstrar o carinho, o apreço que eu tenho por essa casa, em nome pessoal e pelo tribunal que represento. Eu acho muito importante que os poderes, como dita a Constituição, sejam realmente verdadeiramente harmônicos, se respeitem, coexistam, entendam as suas posições, que não são, evidentemente, não convergem sempre, mas existe um ideal maior, que é o bem servir à sociedade. É isso que nos leva, conversávamos há pouco, eu e o deputado Rodrigo, conversávamos há pouco sobre isso, sobre o que devemos retribuir pelo que nos dão. Afinal, eu até coloquei no meu discurso, nós não fazemos favor em trabalhar, em servir. Nós ganhamos para isso, recebemos para isso, estamos, seja em que nível de poder estejamos, nós estamos, temos que servir ao povo, à sociedade, dentro das nossas competências, das nossas atribuições. Falar neste momento aos senhores deputados, saudando o presidente da Assembleia, também eu expresso o meu respeito por essa casa e expressa a forma que eu encaro a política. Eu acho, hoje nós sabemos, também conversávamos, sobre a pecha que recai sobre todos nós. E aí eu incluo também os membros do Poder Judiciário. Para os olhos do povo, todos nós, alguma coisa de errado existe entre nós, seja em que esfera for. Isso não é bom. Nós sabemos que existem excelentes políticos, existem bons jogadores, todos e existem bons dirigentes do Executivo, auxiliares do Executivo, ou seja, isso é que nos compromete. A população, a imprensa, as demais instituições devem saber disso, devem ter certeza que estamos aqui realmente para fazer aquilo que nos é dado de atribuição pela Constituição. Então, eu precisava dizer isso aos senhores, do respeito que eu tenho, da crença que eu tenho na boa política, do bom relacionamento que eu espero entre o Poder Judiciário e esta Casa. Eu estarei pronto a defender esta Casa também no âmbito do Judiciário, naquilo que institucionalmente, naquilo que nas relações republicanas permitem, assim como eu espero dos senhores acreditar nos projetos que nós temos para levar a justiça avante, uma justiça moderna, uma justiça rápida. Eu não quero me estender, é uma saudação, deputado. Eu vejo no senhor e vejo nos novos deputados, eu acho que muitos são veteranos, alguns estão chegando agora, para os novos, que se espelham nos sérios deputados que permanecem aqui, fruto de outras legislaturas, que busquem o que há de melhor pela experiência dos antigos e procurem sempre ter em mente que o nosso mistério é bem servir a sociedade. Eu desejo, deputado, que o senhor tenha muito sucesso. Eu sei que terá. Eu sei que Deus está protegendo esta casa. Eu sei que Deus está iluminando o passo de cada um dos senhores, que está colocando no coração de cada um dos senhores, está depositando a vontade, está intuindo para uma vontade de bem servir. Eu sei, e isso vai frutificar quando tiverem que se reeleger. O povo vai reconhecer isso e certamente aqueles que bem serviram terão sucesso na reeleição. Contem todos com o Tribunal de Justiça. Contem todos nas lídimas pretensões, naquilo que é correto, naquilo que institucionalmente está dentro das nossas atribuições, nas nossas relações republicanas, nas nossas relações institucionais. Podem contar com o tribunal. E, para finalizar, deputado, meus parabéns. Foi uma eleição
concorrida, eu sei disso. Seus pares souberam, fizeram uma boa escolha, tenho certeza, aquilo que é apropriado para essa casa. Sei que Vossa Excelência vai saber conduzir, unir este poder, assim como eu lá no tribunal também estou buscando isso. Nós temos que parar com essas ideias de grupos de rompimento. Eu sei que a casa política tem as suas características diferenciadas da justiça, mas a gente tem que pensar que, eu digo lá, nós somos um time, aqui também tem que ser um time, é um time pensando na população fluminense, na população que está aí. Então, eu não quero me estender mais, e desejo a todos uma boa legislatura, que tudo corra bem, e dizer que as portas dos tribunais estão abertas para todos. Tá? Muito obrigado. Sucesso, deputado. Gostaria de convidar também para breves saudações nosso excelentíssimo Procurador-Geral de Justiça, Dr. Luciano Matos. Boa tarde a todos e a todas. Cumprimento o presidente Rodrigo Bracelar, o presidente do tribunal, desembargador Ricardo Cardoso. Um cumprimento especial e ambiental, deputado Mink, ao vice-governador Tiago Pampulha, ao procurador-geral da Casa, Dr. Robson Maciel, ao deputado Valdeci da Saúde, que está conosco na mesa. Uma saudação ao Dr. Marfan Martins Vieira, subprocurador-geral de Justiça, nosso ícone do Ministério Público. E um cumprimento especial a todos os senhores parlamentares. É uma alegria estar aqui novamente. Eu já sou aqui um veterano na Alerj, enquanto presidente da associação, muito frequentei aqui a casa, e no meu primeiro mandato, também como Procurador-Geral de Justiça, e agora reconduzido com posse no último dia 17. A minha posse foi uma posse muito rápida, uma posse de recondução, não foi uma posse tão prestigiada quanto a do nosso presidente, desembargador Ricardo Cardoso, mas é a continuidade do nosso trabalho. Estaremos juntos, como falava o deputado Valdeci, até janeiro de 2025. E a minha fala aqui, em relação ao Ministério Público, é de reafirmar o nosso compromisso, o compromisso do diálogo, o compromisso de estreitar as relações do Ministério Público com o Parlamento. Essa casa é fundamental para a nossa população. O trabalho do Ministério Público é extremamente relevante também. As nossas pautas e agendas são comuns e, evidentemente, o Ministério Público tem que estar de portas abertas para esse diálogo institucional tão relevante e tão produtivo para a nossa população. Sempre conduzimos nas relações anteriores e tenho certeza que continuaremos com esse profícuo diálogo, não só nas questões relacionadas às nossas atribuições enquanto procurador-geral, mas procurando também estreitar com cada membro do Ministério Público, com cada parlamentar, nos assuntos, nas comissões. E eu acho que isso engrandece o debate e certamente poderemos fazer uma entrega ainda melhor para a nossa população. E demais, não querendo me alongar, os trabalhos já estão sendo reclamados por esta casa, desejar a todos os senhores que tem uma legislatura de muito sucesso, que consigam bem representar, e eu tenho certeza que essa casa bem representará os interesses da população fluminense, e ao presidente, deputado Rodrigo Bracelar, também desejar sucesso na condução, e a toda a mesa diretora, na condução dos trabalhos desta casa, e estabelecer de plano aqui, o senhor já sabe disso, o diálogo da presidência com a Procuradoria-Geral de Justiça para todos os assuntos que sejam relevantes para o desenvolvimento do nosso Estado, o exercício das nossas nobres atribuições. Então, recebam todos o meu abraço, um desejo de muito sucesso na atividade legislativa e, aproveitando também, como disse o presidente, contem com o Ministério Público, contem com esse perfil do diálogo, que é muito caro para mim. Eu acho que
os senhores que já me conhecem, tem os novos deputados que estamos recebendo aqui, que não me conhecem, mas podem ter certeza de que é uma cultura que diariamente a gente tenta disseminar e tenta apresentar aos senhores, que é essa cultura do diálogo institucional, que eu acredito muito será relevantíssimo para a nossa população. Um forte abraço a todos e muito sucesso nas suas atribuições. Obrigado. Gostaria de agradecer a todas as autoridades que compuseram essa mesa, nosso vice-governador Pampulha, nosso procurador-geral doutor Luciano, doutor Ricardo Cardoso, presidente do TJ, doutor Robson Maciel, cada nobre deputado aqui e deputada presente, muito obrigado pela cortesia da visita de vossas excelências, abrindo o nosso trabalho do ano. A presidência declara encerrada a sessão solene de abertura da primeira sessão legislativa da 13ª legislatura. A seguir, passaremos à apreciação da pauta da primeira sessão ordinária da primeira sessão legislativa da 13ª legislatura. Muito obrigado a cada um dos senhores.